Oscar Wilde, A Balada da Prisão de Reading. Já não usava a túnica vermelha, pois sangue e vinho são vermelhos, e sangue e vinho havia em suas mãos, quando com a morta o encontraram, a pobre mulher morta, a quem amava, e assassinara no seu leito. Caminhava entre os homens condenados, com rota roupa e cor de cinza, um gorro de cricket na cabeça, e passo ligeiro e jovial. Mas nunca homem vi que contemplasse tão ansioso a luz do dia. Eu nunca homem vi que contemplasse com tão embevecido olhar aquela pequenina tenda azul, que os presos chamam firmamento, e toda errante nuvem que passava, com suas velas prateadas. Com outros condenados caminhava, dentro de um círculo semelhante, e, se grande ou pequeno, imaginava o crime que ele cometera, quando alguém sussurrou atrás de mim: aquele vai ser enforcado. Jesus! Os próprios muros da prisão tremer de súbito parecem, e o céu no alto, sobre mim, se torna o elmo daço abrasador. E, embora eu fosse uma alma em sofrimento, sentir não pude a minha dor. Soube tão só que torturante ideia lhe dava ao passo aquela pressa, porque olhava para o céu brilhante, com tal olhar de ansiedade. O homem matara aquela a quem amava, e assim teria de morrer. Contudo, os homens matam o que amam, seja por todos isto ouvido. Alguns o fazem com acerbo olhar, outros com frases de lisonja. O covarde assassina com um beijo, o bravo mata com um punhal. Uns matam seu amor quando são jovens, outros quando velhos estão. Com as mãos do desejo uns estrangulam, outros do ouro com as mãos. Os demais com paixão usam a faca. O morto assim logo se esfria. Uns amam pouco tempo, outros demais. Este o amor compra, aquele o vende. Uns matam a chorar, com muitas lágrimas, outros sem mesmo suspirar, porque cada um de nós mata o que ama, mas nem todos hão de morrer. De uma morte infamante ele não morre, no negro dia de desgraça, nem corrediço nó tem no pescoço, nem lhe cobrindo o rosto um pano, nem faltando soalho os pés lhe caem, pendentes no vazio espaço. Não se senta entre homens silenciosos, a observá-lo noite e dia. Vigiam-no quando tenta ele chorar, vigiam-no se quer rezar, vigiam-no com medo de que roube de sua vítima a prisão. De manhã não acorda para ver de torvos vultos cheia a cela, o capelão tremente em branca veste, o xerife, severo e triste, e o diretor todo em preto luzente, e amarela face de morte. Não se levante em lastimosa pressa para vestir a roupa fúnebre,
enquanto algum doutor de rude boca lhe anota alegre as contorções, por um relógio cujos tic-tacs são como horríveis marteladas. Não sente aquela sede que resseca e nauseia antes que o verdugo, com suas luvas rústicas, penetre aquela porta almofadada e o ate com 3 correias para que sede jamais possa sentir a cabeça não curva para ouvir lerem-lhe o fúnebre responso, nem enquanto sua alma horrorizada diz-lhe que morto não está, vê seu próprio caixão ao penetrar naquele tétrico telheiro. À vista, ele não ergue para o céu, pela vidraça do telhado, com seus lábios de argila não suplica que chegue ao fim sua agonia, nem sente sobre sua face trêmula o beijo igual ao de Caifás. Caminhou pelo pátio 6 semanas, com sua gasta roupa cinza, seu gorro de cricket na cabeça, passo ligeiro e jovial, mas nunca homem vi que contemplasse tão ansioso a luz do dia. Eu nunca homem vi que contemplasse com tão embevecido olhar aquela pequenina tenda azul que os presos chamam firmamento, e cada nuvem errante que arrastava no ar seus desmanchados velos. As mãos não retorcia, como fazem aqueles nécios que pretendem, na caverna do negro desespero, erguer a esperança enganosa. O sol ficava a contemplar, apenas sorvendo a brisa da manhã. As mãos não retorcia, e nem chorava, e nem gemia ou se queixava, mas, como se balsâmica virtude ele tivesse, o ar sorvia, e a plena boca o sol ele bebia, como se fora um vinho bom. E eu e os demais outros condenados que no outro pátio passeávamos, esquecidos de que grande ou pequeno for o mal por nós praticado, olhávamos com triste olhar de espanto o homem à forca condenado. E era estranho que o víssemos passar alegre e leve a caminhar, e era estranho que o víssemos olhando tão ansioso à luz do dia, e era estranho pensar que ele tivesse tamanha dívida a pagar. Tem lindas flores o carvalho e o álamo, que florescem na primavera, mas tenebrosa é a árvore da forca, de raiz mordida de víboras, e, verde ou seca, morre um homem, antes que vê-la possa dar seu fruto. Para o sumo lugar, sede de graça, sobem os anseios humanos, mas, com laço de cânhamo, seria alguém, no alto cadafalso, capaz de ao céu lançar o último olhar através do colar fatal? Doce é dançar ao som dos violinos, quando amor e vida são belos. Dançar ao som de flautas e alaúdes é coisa rara e delicada. Não é doce, porém, com pés ligeiros, no espaço vazio bailar. Loucas coisas supondo, e curiosos, a vigiá-lo dia a dia, perguntávamos se cada um de nós teria sorte igual a dele, pois ninguém sabe a que vermelho inferno sua alma cega possa ir ter. Por fim, não mais acordou o homem morto entre os demais homens reclusos, e soube que de pé permanecia, do negro cais na cela horrenda, e nunca mais o rosto lhe veria, neste de Deus suave mundo. Como naus em perigo, que se cruzam na tempestade, nos cruzamos, sem um gesto sequer, e emudecidos que nada havia que dizer, pois o encontro não foi na noite santa, mas foi no dia que envergonha. O novo muro da prisão nos circundava, a nós, 2 míseros proscritos. O mundo nos havia repelido, e Deus de nós não mais cuidava, e o férreo laço que o pecado aguarda a nós prendeu em suas roscas. De duras pedras é o pátio dos que devem, e altos os muros ressumantes,
de modo que ali ia tomar ar debaixo de um céu cor de chumbo. A seu lado, 2 guardas vigiavam, para que morte não se desse. Ou se sentava com os que espiavam a sua angústia noite e dia, vigiando quando ia ele chorar, e para rezar se inclinava, espiando com medo que roubasse de sua presa o cadafalso. Severo diretor no cumprimento das leis e do regulamento. Para o doutor, a morte era somente um simples fato científico, e o capelão, por dia, 2 vezes pequeno livro lhe deixava, 2 vezes por dia. Seu cachimbo fumava e cerveja bebia. Resoluta sua alma, sem lugar algum, para o medo ocultar. Muitas vezes dizia estar contente, por já sentir perto o carrasco. Mas guarda algum ousava perguntar o porquê desse estranho dito, pois quem teve destino de ser guarda deve, como tarefa sua, trazer sempre nos lábios um ferrolho e andar de máscara no rosto, pois, de outra forma, se comoveria, tentando os outros consolar. Mas que faria compaixão humana naquele antro dos homicidas? Que palavra de amor ajudaria em tal lugar uma alma irmã a girar pelo pátio lentamente? Éramos loucos, em parada. Que importava, porém, se nós sabíamos ser a brigada de Satã, e cabeça rapada e pés de chumbo formam alegre mascarada. Cordas alcatroadas, esfiávamos, com unhas roídas a sangrar. Esfregávamos porta, o chão limpávamos, punhamos grades a luzir. Aos grupos, o soalho ensaboávamos, chocando os baldes com barulho. Cozemos sacos e britamos pedras, giramos pua empoeirada, batemos latas e berramos hinos, e suamos sobre o moinho. Mas o terror silencioso estava no coração de cada homem. Tão silente jazia, que rolavam os dias como ondas de algas, e nos esquecemos da amarga sorte que espera os loucos e velhacos, até que, vindo do trabalho um dia, uma cova vimos aberta. Do buraco amarelo à boca aberta, algo de vivo desejava, o próprio barro. Sangue reclamava ao sedento pátio de asfalto. Soubemos que antes do romper da aurora, iria à forca algum de nós. Recolhemo-nos. Todos dão uma atenta à morte, ao medo, à perdição. Passa o carrasco com sua maleta, na treva os passos arrastando, e cada qual tremeu, ao se enfiar na sua tumba numerada. Nessa noite, os desertos corredores de sombras pávidas se encheram, e acima e abaixo, na cidade férrea, passos furtivos se sentiram, e entre as barras que ocultam as estrelas, rostos lívidos espreitavam. Ele jazia, como quem jaz e sonha, sobre uma alfombra de capim. Os guardas, que seu sono vigiavam, não podiam compreender como pudesse alguém dormir sereno, tendo um carrasco ali ao lado. Mas não há sono quando chorar deve quem antes nunca tem chorado. Assim nós, os loucos, falsos vadios, à noite sem cessar velamos, e em mãos de dor, varando cada cérebro, o terror do outro insinuou-se. Oh, que coisa terrível padecer a culpa que outros cometeram! A espada do pecado nos traspassa, até seu punho envenenado, e chumbo derretido eram as lágrimas, pelo sangue que não vertemos. Com sapatos de feltro, as nossas portas trancadas, passam os rondantes, espreitam vendo com terror nos olhos, cinzentos vultos sobre o chão. Mas por que se ajoelham para orar, homens que nunca antes rezaram? De joelhos, rezamos toda noite, velando loucos um cadáver. Da meia-noite as plumas agitadas, eram as plumas do esquife, e, como um vinho amargo,
numa esponja. Era do remorso o sabor. Galos cantaram, rubros e cinzentos, mas o dia nunca raiava, e tontas sombras de terror jaziam nos cantos, onde nos deitávamos, e os espíritos maus que andam de noite, dançar em frente pareciam, e rápidos passavam, deslizavam, como na névoa os viajantes, imitavam a lua numa dança de giro e curvas delicados, e, com passo solene e graça vil ao sabá, chegavam as almas. Passar as vimos, com careta e momos, quais frágeis sombras de mãos dadas, em tropel fantasmal, rodopiando, dançar uma sarabanda. Os danados grotescos, como o vento, na areia traçam arabescos. Com piruetas de marionetes em pontas de pé, saltitavam, mas as plantas do medo retiniam naquela horrenda mascarada e cantavam bem alto e longamente, para o morto acordar. Cantavam. Ó, gritavam eles, vasto mundo, mas pés com cadeias cocheiam, e os dados lançaram uma vez ou duas. É jogo de muito bom tom, mas quem joga com o pecado perde, na oculta casa da vergonha. Não eram sombras, aqueles grotescos que tão alegres folheavam. Para nós, vidas presas por grilhões e pés travados, impotentes. Oh, por Deus! Eram mesmo seres vivos, de aspecto feio, aterrador. Por toda parte valsam, se contorcem, giram nus em alegres pares, com o afetado andar de uma mundana. Lento sobem outros a escada, e com mofa sutil e olhar servil, acompanham nossas preces. Pôs-se a gemer o vento da manhã. Contudo, a noite prosseguiu, de treva a rede em seu tear gigante, ainda tecia cada fio, e enquanto orávamos, crescia o medo em nós da justiça do sol. Vagava o vento gemedor em torno do úmido muro da prisão, pé que, como gigante roda de aço, passar sentimos os minutos. Ó vento soluçante, que fizemos para tal guarda merecer? À sombra dos barrotes, vi por fim, como uma plumba gelosia, na parede caiada projetar-se, frente a meu leito de 3 pranchas, e vi que em alguma parte era vermelha, a terrível alba de Deus. Às 6 horas, limpamos nossas celas. Às 7, tudo era quieto, mas o bater de uma asa poderosa parecia encher a prisão, pois da morte o Senhor com frio hálito nela entrara para matar, e não chegou em suntuosa púrpura, nem lunar corcel montava. 2 metros de corda bastam à forca, mais uma tábua que escorrega para o trabalho oculto. O arauto veio trazendo a corda da vergonha. Éramos como quem, passando um brejo, de imunda escuridão tateia. Nenhuma prece murmurar, ousávamos, ou dar vazão à nossa angústia. Morrera dentro em nós alguma coisa, toda a esperança que morrera. Pois severa segue a justiça humana, o seu caminho sem desvio. Ela o fraco assassina e esmaga o forte na sua marcha inexorável. Com calcanhar de ferro esmaga o forte, a monstruosa parricida. O toque das 8 horas. Esperamos, de sede a língua entumecida, pois o toque das 8 é o do destino, que a um homem amaldiçoa, quer para o bom, quer para o mal. Só restava esperar que aquele toque a nosso ouvido ressoasse. Mudos estávamos, imóveis, como pedras num vale abandonado. Os corações batiam apressados, como um demente num tambor. Da prisão, o relógio de repente no ar tiritante vai soando, e por toda a prisão um grito ouviu-se, do desespero e de impotência, como o som que ouvem com pavor os brejos
de algum leproso em seu covil, como quem vê as mais terríveis coisas na face de cristal de um sonho. Do poste negro, pendurada, vimos a untada corda de cânhamo e ouvimos a oração que o nó do algoz estrangulou num grande grito. E toda a angústia que o levou a dar aquele grito de amargura, e seus remorsos, seu suor de sangue, como eu, ninguém os conhecia, pois quem vive mais de uma vida deve morrer também mais de uma morte. Na capela, função não há no dia em que se enforca um condenado. Ao capelão o coração lhe dói, ou tem o rosto muito branco, ou nos seus olhos aparece escrito o que ninguém deve saber. Meio-dia era quase, quando, presos, ouvimos no sino o som fúnebre, e os guardas com as chaves tilintantes abriram cada cela atenta, e cada qual desceu os degraus férreos, desceu o inferno solitário. Ao livre ar de Deus nós caminhamos, mas não do modo habitual. Branca de medo estava a face deste, e cinzento o rosto de um outro. Nunca homens tristes vi, que contemplassem com tanta ânsia a luz do dia. Nunca homens tristes vi, que contemplassem com tão embevecido olhar aquela pequenina tenda azul, que os presos chamam firmamento, e as descuidosas nuvens que passavam, em liberdade tão feliz. Mas, entre todos nós havia aqueles que caminhavam cabisbaixos e sabiam que a morte mereciam, se pagar fossem seus pecados. Ele matara apenas um ser vivo. Eles tinham matado o morto, pois quem peca segunda vez acorda uma alma morta para a dor, tira de seu sudário maculado, fazendo-a de novo sangrar, e a faz sangrar grandes gotas de sangue, e a faz sangrar inutilmente. Macaco ou clown, em monstruosa pompa, de curvas setas estrelados, silentes caminhamos pelo pátio, de um asfalto escorregadio. Silentes caminhamos pelo pátio, e ninguém disse uma palavra. Silentes caminhamos pelo pátio, e em cada cérebro vazio, de tenebrosas coisas a memória, como fatal vento irrompia. Diante de nós, o horror pavoneava-se, e o terror atrás se arrastava. Abaixo e acima, emproavam-se os guardas, mantendo seu bando de brutos. Usavam suas roupas domingueiras, novos em folha, os uniformes, mas descobrimos o que haviam feito pela cal viva em suas botas. Pois, onde a cova tinha sido aberta, já não havia coisa alguma, uma faixa de lama e areia apenas, junto da hórrida muralha, e o montículo de cal ardente, para servir-lhe de mortalha, pois tem mortalha aquele desgraçado, tal como poucos podem tê-la, bem no fundo de um pátio de prisão, e nu, para maior vergonha, ele jaz, com os pés acorrentados e envolto no lençol de chamas, e todo o tempo a cal ardente come, a carne e os ossos seus devora, come de noite os ossos quebradiços, de dia come a carne mole, por turno vai comendo a carne e os ossos, mas sem cessar o coração. Por 3 longos anos não colocarão raiz, semente ou planta ali. 3 longos anos o lugar maldito, maninho e estéril ficará, a contemplar o céu maravilhoso, com um olhar incensurável. Pensam que do assassino coração toda a semente estragaria. É mentira. De Deus a boa terra é bem melhor que pensa o homem, e a rosa rubra se abrirá mais rubra, e mais brancas as rosas brancas. Sai-lhe da boca uma rosa vermelha, e sai-lhe do peito uma branca.
por qual estranho meio pode o Cristo trazer à luz sua vontade? Não fez florir perante um grande papa do peregrino bordão seco? Mas nem rosas vermelhas nem de leite podem florir no ar da prisão. Os seixos, o cascalho, o pedregulho, é tudo quanto ali floresce, pois todos sabem que a flor alivia o desespero do homem simples. Jamais se esfolharão, pétala a pétala, rosas brancas ou cor de vinho, na área de lama e areia ali ao lado do horrendo muro da prisão, para dizer aos que no pátio marcham que por todos morreu Jesus. Mas, se o horrendo muro da prisão ainda o circunda totalmente e um espírito preso por cadeias não possa à noite pervagar, e apenas chorar possa a alma que faz naquela torre tão maldita. Descansa, já em paz o desgraçado, ou em breve descansará. Não há nada que possa enlouquecê-lo, nem o terror anda de dia, pois a terra, sem luz onde repousa, de sol não goza, nem de lua. Como uma fera, foi ele enforcado, nem mesmo lhe rezar quiseram. Um réquiem que pudesse ter trazido descanso à sua alma assustada, mas o levaram pressurosamente e num buraco ocultaram. As roupas de aniagem lhe despiram e as moscas o abandonaram. Riram-lhe da garganta inchada e púrpura e os olhos duros parados, empilhando as risadas a mortalha em que repousa o condenado. Não rezará ajoelhado o padre naquela cova desonrada, nem marcá-la-á com a cruz bendita que Cristo deu aos pecadores, porque o condenado era um daqueles a quem Jesus veio salvar. Tudo está bem. Ele apenas transpôs da vida a linha divisória. Por ele se encherá de alheia lágrima a urna partida da compaixão, porque, por ele, chorarão os réprobos que sempre choram. Não sei se as leis são justas ou injustas, nós que jazemos na prisão. Tudo quanto sabemos é que é forte essa muralha que a circunda e que igual a 1 ano é cada dia, ano de dias infindáveis. Mas o que sei é que todas as leis pelo homem feitas para os homens, desde que o primeiro ser humano matou e deu início ao triste mundo, o trigo espalham e retém a palha com seu crivo de malefícios. Eu sei também, e quão sábio seria, que o mesmo cada qual soubesse que é feita de tijolos de ignomínia. Toda prisão que os homens erguem, com grades para o Cristo não ver como o homem mutila seu irmão. Essas grades a lua amável mancham e escurecem o sol bondoso. Bem fazem no esconder o seu inferno, pois nele coisas se praticam que nem filho de Deus ou filho de homem jamais devia contemplar. As mais vis ações, como ervas daninhas, florescem bem no ar da prisão. Somente o que há de bom na alma do homem ali se estraga ou emurchece. No pesado portão, a angústia pálida e o desespero como guarda. Matam de fome a criança que chora, apavorada noite e dia. Açoitam fracos e fustigam loucos. Zombam do velho encanecido. Uns enlouquecem, todos se pervertem, mas ninguém pode dizer nada. Cada célula estreita em que vivemos é negra e pútrida latrina, e da ativa morte o hálito fétido barra os postigos gradeados, e tudo em pó se faz, salvo a luxúria, na mão humana que tritura. A água salobra, que bebemos lenta com lodo, escorre repugnante, e o amargo pão que pesam em balanças está cheio de cal e gesso, e de olhar desvairado, insone, vaga o sono o tempo, a implorar. Embora a magra fome e a verde sede
como áspide e víbora lutem. Pouco cuidamos da ração do cárcere, pois o que destrói, mata por completo. É que cada pedra, de dia erguida, de noite é nosso coração, sempre no coração à meia-noite, e na cela sempre o crepúsculo. A manivela gira, ou desfaz cordas, cada qual só no seu inferno, e se torna o silêncio mais terrível do que o som de bronze o sino. E nunca se aproxima a voz humana para dizer meiga palavra. Os olhos que da porta nos vigiam são duros e sem compaixão, e, esquecidos de todos, putrescemos com alma e corpo arruinados, e assim enferrujamos a corrente da vida, sós e degradados. Alguns praguejam, outros homens choram, e outros nem um gemido dão. Mas boas são de Deus as leis eternas, e o coração de pedra partem, e cada humano coração rompido, na cela ou pátio da prisão, é como aquele estojo, que partido seu tesouro, deu ao Senhor, enchendo a impura casa do leproso, do olor do nardo precioso. Feliz quem pode o coração partir, e alcançar a paz do perdão. Poderá, do outro modo, alguém mudar, limpar sua alma do pecado? Onde senão, num coração partido, pode o Cristo Jesus entrar? Eu morto, de garganta inchada e roxa, e dos olhos duros, parados, espera as mãos sagradas, que levaram o bom ladrão ao paraíso, e seu coração contrito, espedaçado, nunca o Senhor desprezará. De vermelho, o homem que lê a lei, deu-lhe de vida 3 semanas, só 3 semanas, para lhe curar a alma da luta de sua alma e limpar de qualquer mancha de sangue a mão que a faca segurava. Com lágrimas de sangue a mão limpou a mão que o aço segurava, pois só o sangue lava o próprio sangue, e só o pranto é lenitivo, e a mancha rubra de Caim tornou-se o selo nível de Jesus. Junto à cidade, na prisão de Reading, existe um túmulo infamante, e nele jaz um homem desgraçado, que dentes de fogo devoram, numa mortalha ardente, envolto jaz, e nenhum nome tem seu túmulo, e ali, até Jesus chamar os mortos, em silêncio, deixai-o estar. Inútil é verter lágrimas frívolas, ou ofegar suspiros vãos. O homem matou aquela a quem amava, e assim teria de morrer. Todos os homens matam o que amam. Seja por todos isto ouvido. Alguns o fazem com acerbo olhar, outros com frases de lisonja. O covarde assassina com um beijo, o bravo mata com um punhal.